Quantas vezes a dor da recusa de um orçamento te desanimou? Sabemos que é frustrante quando o custo da peça inviabiliza a aprovação de um orçamento. Com o nosso curso, você transforma essa dor e a frustração em oportunidade, oferecendo reparos acessíveis das placas lave-seca, garantindo assim a aprovação do orçamento. Nosso curso de reparo de placas lave-seca capacita você a oferecer soluções econômicas, eliminando a principal barreira para a aprovação do seu orçamento na hora. Clique em algum lugar aqui nesse vídeo e saiba mais sobre o assunto.